Aqui é o Simão Zamaquian. Ah, Simão. Meu nome é Chomoli. Ah, sou de também me sai que se abaste em chuco chuco pizza em uma galera. Aqui é meu nome Chomoli. Mas a minha aqui é mané, chuco pizza em uma galera, né? Aqui é Chomoli. É, eu vou na coisa chuco pizza em uma galera, mas quer me gomzar? Chiribang bang, chiribang bang, chiribang bang.